Olá, trailerandos e trailerandas! Esse é o grande vídeo do sorteio! E aí, antes que vocês perguntem, cadê a Diana? A Diana hoje teve uma opção de coisa para fazer em São Paulo, foi resolver a vida dela. E como eu não queria deixar esse vídeo para depois, eu tô gravando sozinho, para quem é fã da Diana. Mas tudo bem, vocês vão se deleitar com a minha presença. Hoje nós vamos fazer o sorteio depois da vinheta. Vamos lá! Então vamos lá, lembrando primeiro os critérios para participar do sorteio foram os seguintes, né? Tinha que deixar um comentário, uma mensagem para gente nos vídeos, nesse período aí, tinha que deixar o like, o joinha e tinha que ser inscrito no canal com as inscrições públicas, né? Para a gente poder ver e para as pessoas também poderem conferir depois que não é maracutaia, que a pessoa que ganhou realmente tem a gente como inscrito. E para isso precisaria deixar pública, conforme a gente explicou direitinho lá no vídeo do canal. Então a primeira coisa que a gente precisa fazer é selecionar qual vídeo a gente vai fazer o sorteio. Porque do dia que a gente anunciou até o dia que a gente atingiu os 8 mil inscritos, foram diversos vídeos, vai ser um desses vídeos, tá? Então eu dei uma olhada lá previamente e é o seguinte, o vídeo que a gente anunciou foi o 167, 167. E o vídeo que a gente atingiu os 8 mil foi o 178. Então os vídeos que vão ser, qual vídeo vai ser usado para achar o vencedor, vai ser o vídeo entre o 167 inclusive e o 178 inclusive. Né? Então a partir daí, primeiro nós vamos sortear qual vai ser o vídeo e depois nós vamos lá naquele site que eu falei lá, o commentpicker.com, e vamos ver, fazer esse sorteio e depois vamos conferir e eu vou gravar isso tudo para vocês poderem ter uma ideia aí, para poder acompanhar, para poder ver que não é maracutaia e que está tudo certinho, tá bom? Peço a vocês o seguinte, fica até o final do vídeo, não é porque eu vou sortear alguém que quem perdeu, fica até o final e não vai desligar só porque você perdeu, vão ter outros sorteios. Próximo sorteio com 10 mil inscritos, tá? Estamos com 8 mil, já passamos, já estamos com quase 8.100. Vamos para 10 mil quando vai ter o próximo sorteio, mas lá para frente a gente vai anunciar o que vai ser sorteado. Talvez umas coisas diferentes, estou pensando, quem sabe, umas camisetas aí, vamos ver. Não prometo nada. Mas próximo sorteio com 10 mil. E fica até o final para a gente falar outras coisas legais aí, que a gente tem alguns outros avisos bacanas aí, tá bom? Vamos lá! Então vamos lá, primeiro ver qual vídeo vai ser sorteado. É um vídeo entre 167, 167 e 178. Vamos lá. Tchananana, qual vídeo será? Sortear agora. Tcharam, vídeo 167. Por acaso foi o primeiro. Que é exatamente o que a gente falou do sorteio. Muito bem, vamos lá. Vamos ver aqui. Vídeos. Vamos ver. Cadê o 167? Olha lá, esse aí. Novidades, lojinha, sorteio do canal. Foi o vídeo que a gente falou do sorteio. Então esse é o vídeo que vai ser usado. Construir. Pra gente ver quem é que vai concorrer. E agora a hora muito esperada. Tcharam! Então vamos lá, vamos colar a URL do vídeo. Tá aí. Carregar os comentários de todos aquele vídeo. Tá lá, ó. Tá vendo, ó. 167, novidades, lojinha e sorteio. Esse é o vídeo. Vamos ver o vencedor. Tcharam! Alexander Rabelo deu like, fez o comentário. Agora vamos ver lá se ele tem a gente na inscrição e se está pública. Vamos ver os canais que ele está inscrito. Cadê? Ih, será que não tem? Ah, nós aqui! Muito bem, Alexander!
Grande vencedor. Vamos te contatar, hein, Alexander? Yeah, parabéns, Alexander. Legal. Gostei. Vamos deixar lá, como eu falei, uma mensagem para você lá na... no comentário que você fez, te avisando e pedindo para você entrar em contato com a gente pelo e-mail oficial do canal, que é o trailerandoporaí@gmail.com, e lá a gente combina, você me passa o endereço e tal, e a gente troca, se for o caso, o WhatsApp, para a gente poder, enfim, te passar esses prêmios maravilhosos que você acabou de ganhar, tá certo? O chaveiro, o adesivo e a nossa caneca, tá bom? É, aliás, quem quiser, aproveitando, quem quiser entrar em contato com a gente, né, às vezes fica, você pode entrar em contato com a gente pelo Instagram, que a gente tem trailer, @trailerando, no Instagram não tem o por aí, tá? É só @trailerando. É, você pode mandar um e-mail pra gente, que, ó, aí tem o trailerandoporaí, tudo junto, @gmail.com. Manda a gente, né, ou pelo comentário e tal, a gente costuma responder, gosta de bater papo, interagir com as pessoas, tá bom? Muito bem, vamos então aos avisos que eu falei que ia falar para vocês aí, que ia dizer para vocês. A primeira coisa é a seguinte, é falar sobre a nossa lojinha. A gente já falou, muitas pessoas conhecem, outras ainda não. Eu vou deixar o endereço aqui embaixo, mas o link está na descrição. Você pode clicar e pode dar um pulo lá e dar uma olhada. O que tem na lojinha? Tem coisas que a gente compra pra gente e eventualmente a gente acha legal, fala assim, poxa, vou comprar umas a mais e ver se o pessoal quer comprar, porque são coisas geralmente complicadas de achar e coisa e tal. Claro que coisa fácil, coisa que você acha em qualquer esquina, a gente vai para uma lojinha. Então, por exemplo, né, uma coisa que eu fiquei muito tempo para arrumar foi esse plug aqui. Tá? O que, que é isso aqui? É um plug chamado SAE, que ele serve para quem tem o N-Bergo, eu não sei se o Jacob tem também, para fazer a entrada direta da placa solar flexível dentro do trailer. Eu estou mostrando nas imagens aí, vocês estão vendo aí, esse plug ele se encaixa nessa preparação que o trailer já vem pronto, né? já traz de fábrica aí. Eu fiquei muito tempo para achar que no Brasil não existe, essa peça ela é usada em geral para fazer chicote de Harley Davidson e outras motos aí, e ela custa na faixa de... o mais barato que eu achei custava R$ 90, R$ 95,00, até R$ 150, R$ 180,00 eu vi aqui no Brasil. Fora isso, você não acha. Então eu importei da China, importei meia dúzia, né? Importei oito, peguei dois para mim, um para usar, um para deixar de reserva, e tem mais meia dúzia aí para vender na lojinha, R$ 40,00. Então, dá um pulo lá, vira e mexe, a gente acaba colocando novidades e coisas aí que pode ser interessante para você, né? E recomenda para as pessoas, divulga aí, ajuda a gente também, porque isso acaba ajudando a gente a financiar as coisinhas do canal, né? Os gastos que a gente tem, eventualmente para manter o canal no ar. O outro aviso é o seguinte, nós vamos colocar no ar, a partir da próxima semana, talvez, bastante provável que daqui uma semana, uma pesquisa. O que é essa pesquisa? Nós estávamos procurando dados sobre veículos de recreação, camper, motorhome, trailer, para ver dados. Quem são as pessoas que usam, quantos tem, como é que é isso aí. Dados, né? Genéricos, números. E não tem, não existe, não achamos. É muito difícil achar esses dados. Então, nós sentamos e criamos uma pesquisa. Falei, bom, já que não tem, vamos fazer uma pesquisa. É uma pesquisa que tem como objetivo dar uma caracterizada nesse público que a gente faz parte, para conhecer, para saber e para divulgar também. Porque na medida em que, por exemplo, dono de camping, fabricante, revenda, conhece quem somos nós, que necessidades nós temos, o que a gente pensa, é mais fácil para eles também colocarem as coisas que a gente quer à disposição. Então a pesquisa é para isso, uma pesquisa que foi bolada com ajuda de pessoas do ramo, eu pedi ajuda, submeti a pesquisa, ouvi as opiniões, refiz 3 ou 4 vezes a pesquisa, até que ela ficasse de uma maneira que fosse interessante para todo mundo, tanto para quem é usuário, conhecer o meio, conhecer quem são seus colegas, as pessoas, quanto para os fabricantes, para as revendas, para as associações poderem também
saber. Depois eu vou fazer um vídeo mais específico sobre isso, quando a gente for lançar a pesquisa, mas eu estou adiantando a notícia aí. Ela vai ser uma pesquisa sigilosa, totalmente pela internet, a pessoa não é obrigada a se identificar, claro que é só para as pessoas que têm um veículo de recreação, seja um camper, um motorhome, uma Kombi, um trailer, para que elas possam responder com tranquilidade, e depois a gente vai divulgar os resultados para todo mundo, né? Vai deixar público em termos de percentagens e de números para a gente tentar traçar esse perfil do caravanista brasileiro. Então isso vai sair logo logo e a gente pede para vocês para ajudarem a divulgar. Quem tiver um veículo de recreação, for efetivamente um usuário de veículo de recreação, responda a pesquisa e ajude a divulgar. Quanto maior o número das pessoas que vão responder essa pesquisa, maior a fidedignidade e mais legal fica da gente ter um resultado que realmente represente a todos nós. Tá? E o terceiro e último aviso é aquele aviso que eu já dei, mas na verdade a partir de hoje, sábado, a gente só vai postar vídeo de sábado, não vai mais postar os vídeos das quartas-feiras, porque a gente não está viajando e a gente tem uma programação de temas e de vídeos e de roteiros que a gente sempre faz, a gente não fica fazendo vídeo a esmo, a gente procura realmente pensar, bolar e produzir, se quem é fã do canal aí sabe, a gente procura fazer vídeos bacanas, que sejam interessantes, que agreguem conteúdo, e a gente tem uma programação, e essa programação ela não está tão extensa porque a gente estava dividindo esse tipo de vídeo com vídeo de viagem. Como nós não estamos viajando por conta da Covid, vamos ver como é que vai ficar em janeiro, férias, talvez a gente viaje aí para algum lugar mais isolado e tal, sempre tomando cuidado de contato, a gente não quer sair turma, grupo, ficar fazendo churrasco em campo e tal, porque a gente acha que não é o momento para isso, mas até lá então só os vídeos que a gente está produzindo, e aí a gente vai reduzir para uma vez por semana para não ficar enchendo linguiça também. Então a partir de hoje, deste sábado, só no próximo sábado que vocês vão poder ver vídeos da gente. Vocês podem mandar mensagem, quem conhece a gente aí, manda WhatsApp, quem quiser mandar recado, você pode acessar Instagram, como eu já falei, pode mandar e-mail, como eu já falei, pode acessar vídeo antigo e mandar mensagem, porque quando alguém manda mensagem, aparece para mim, né? Mensagem não respondida, aparece lá. Então mesmo que você pegue o primeiro vídeo da gente e mande uma mensagem, a gente recebe o aviso, eu vou lá, leio e acabo respondendo. Então você pode usar as mensagens como um meio de comunicação também. Tá bom? É isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É um vídeo mais curto, é um vídeo mais voltado para o sorteio, na verdade. Aproveitei para dar esses avisos. E espero que vocês não tenham sentido muita falta da Diana. E próximo vídeo ela vai estar aí, com certeza. E é isso aí. Se você curtiu, se inscreve no canal, se você não conhece o canal, dá uma olhada nos vídeos anteriores, porque esse vídeo não representa muito o que é o nosso canal. Na verdade é uma relação mais estreita com quem já é inscrito e com quem é fã do canal. Se inscreve aí no canal, dá uma força pra gente. E a gente se vê trailerando por aí. Tchau!